galeria dos secretários municipais de educação de Picos é um resgate histórico e contribui para a valorização da memória do município, uma vez que resgata dados e lembranças até então perdidos no tempo. Essa pesquisa historiográfica ela foi feita a partir do cruzamento de documentos no arquivo da secretaria e de fontes orais, depoimentos de pessoas que trabalharam dentro da Secretaria de Educação nos últimos 50 anos. Então, nós construímos essa galeria, coletamos as fotos para mostrar para a sociedade picoense, né, que é importante valorizar a memória educativa, que é importante conhecer o processo de escolarização da cidade. A ideia surgiu do atual secretário de Educação de Picos, João de Deus, que após várias reuniões entre os coordenadores, não mediu esforços para que o projeto saísse do papel. Cada um a seu modo, a seu tempo, né, deixou a sua marca. E é importante preservar a história, porque nós não somos nem só passado, nem só presente e também nem só futuro. Nós somos um conjunto de ações que o nosso futuro depende do nosso passado e do nosso presente. E preservar a história é muito importante. Isso serve para nós enquanto professores, nós enquanto gestores e nós enquanto famílias também. A galeria é uma forma de eternizar a história da educação. Padre José Valmir de Lima foi um dos homenageados durante a solenidade. O prefeito de Picos ficou à frente da pasta de 2013 a 2015. Esse momento para mim ele é muito importante. Para a gente, para o nosso conhecimento. Primeiro, para o conhecimento das pessoas. Muitas vezes as pessoas trabalham na educação, na pasta, e não conhecem a história. E a gente tem a mania de achar que tudo começou com a gente. Esquece o antes, desconsidera. E é muito mais fácil chegar a algum ponto, em alguma referência, quando se pega o fio da história, o fio da meada. E também é uma questão cultural, esse resgate dos secretários, é um legado, um reconhecimento pelos secretários que já passaram aqui. Eu, de maneira especial, agradeço muito a Deus pela oportunidade ímpar que eu tive. Eu acho que é raro encontrar alguém que já passou, que esteja inaugurando um evento como este, uma galeria como esta, estando o prefeito no momento, está vendo seu nome estampado, deixou sua marca na história, como secretário, e naquela ocasião estava vice-prefeito. Só agradeço a Deus. Durante o evento foram entregues certificados aos secretários de educação pelos serviços prestados ao município de Picos. Isabel Leopoldino Dantas é minha tia, mais conhecida como Bilu, para minha tia Bilu, e ela é uma mulher sempre à frente do seu tempo. Eu tenho muito orgulho de representá-la. É um grande prazer ter vindo aqui hoje representar a ex-secretária Rosilene Monteiro, e é com uma enorme satisfação que eu digo que foi uma linda homenagem a todos os secretários que já passaram aqui pela Secretaria da Educação.